Apocalipse capítulo 3, hoje é a última mensagem dessa série, é a última igreja, a igreja de Laodiceia. A partir do versículo 14, nós vamos ler e depois nós vamos falar aquilo que Deus tem colocado já no nosso coração. O Senhor já tem ministrado na minha vida e nós vamos continuar com essa mensagem. Diz assim a palavra de Deus, Apocalipse 3, versículo 14 em diante. E ao anjo da igreja que está em Laodiceia escreve: isto diz o Amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. Eu sei as tuas obras, que nem és frio nem quente. Tomara que foras frio ou quente. Assim, porque és morno e não és frio nem quente, vomitar-te-ei da minha boca. Como dizes, rico sou e estou enriquecido, e de nada tenho falta. E não sabes que és um desgraçado e miserável, e pobre e cego e nu. Aconselho-te que de mim compres ouro provado no fogo, para que te enriqueças, e vestes brancas para que te vistas, e não apareça a vergonha da tua nudez. E que unjas os olhos com colírio, para que vejas. Eu repreendo e castigo a todos quantos amo. Sê, pois, zeloso e arrepende-te. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa, e com ele cearei, e ele comigo. Ao que vencer, lhe concederei que se assente comigo no meu trono, assim como eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Senhor, é a tua palavra. Nós temos ouvido a tua palavra domingo após domingo, e hoje nós estaremos encerrando esta série. Só o teu Santo Espírito conhece o coração de cada um presente aqui. Só o teu Santo Espírito conhece a condição de cada um aqui. Portanto, Senhor, muito mais que as meras palavras que eu direi, que o teu Santo Espírito ministre no coração de cada um, trazendo transformação e mudança, no nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, nós começamos esta série, se eu não me engano, há 10 ou 11 semanas atrás, analisando os aspectos políticos, religiosos, culturais, e fizemos uma análise um pouco mais acurada, um pouco mais profunda, da realidade e das condições espirituais de cada igreja dessas da Ásia Menor. Aprendemos aqui que Éfeso representa o primeiro período da igreja na Terra, porque falei que cada uma dessas igrejas representa um período da história da igreja na Terra. Éfeso representa o período da igreja apostólica, o primeiro período da igreja apostólica. Aí vem Esmirna representando um período bem amargo, o período da igreja perseguida pelo império. Depois nós aprendemos sobre Pérgamo, que representa um outro período amargo na história em que a igreja se desvia do ponto de vista doutrinário, do ponto de vista teológico, abandona a sã doutrina. Aquilo que lá em Atos dos Apóstolos chamava-se de a doutrina dos apóstolos. E aí a igreja, ela ganha um status político, mas perde o status espiritual diante de Deus. A igreja deixa de ser perseguida pelo império, se une ao império e vende os seus princípios, negocia os seus princípios. Tiatira representa o período mais caótico ainda da igreja, porque
Nesse tempo, que é o tempo conhecido como Idade das Trevas, a igreja não foi perseguida pelo império, mas a igreja foi perseguida pela igreja. Então qualquer um que professasse, porque a igreja vinha de um tempo em que estava aliada ao governo, aliada ao império, negociou a sã doutrina, e qualquer um que tentasse voltar aos pés, voltar aos pés de Cristo, voltar a seguir a sã doutrina, voltar a pregar a doutrina dos apóstolos, seria morto pela própria igreja. É a idade de maior perseguição pela igreja, um tempo que mais de 1 milhão de cristãos foram mortos em praças, em fogueiras, pela própria igreja. E lembre-se de uma coisa, eu não estou falando placa de igreja aqui, porque só existia uma igreja. Desvencilha-se do rótulo. Catolicismo, protestantismo, qualquer que seja a placa. Não, era só uma igreja. A igreja se perdeu nesse período. E qualquer um que pregasse a sã doutrina seria morto como herege. Tinha que se obedecer ordens de um homem. Aí vem Sardes, que representa o período da reforma protestante, o período em que acontece a reforma protestante e que parece que a igreja vai reagir, vai viver uma reação, e viveu uma grande reação, mas no meio do próprio movimento da reforma surgiram as disputas locais, as disputas por poder, as disputas por influência, as demandas pelo poder. Então, a reforma protestante acabou por não surtir o efeito que ela poderia ter surtido. Surtiu grandes efeitos. Nós sabemos que dali surgiram grandes nomes. Deus usou grandes nomes para mudar a história da igreja na face da terra, mas não surtiu o efeito esperado. Depois vem Filadélfia, a igreja que representa o final, ou o meio até o final do século XIX, o início do século XX, que é quando Deus levanta grandes nomes da história da igreja, que encabeçaram grandes avivamentos, que enfrentaram as oposições, que pregaram um evangelho de poder, um evangelho que cura, um evangelho que sara, que onde milhões e milhões de pessoas foram salvas pela pregação do evangelho genuíno de Cristo. Esse evangelho foi pregado até o início do século XX. Aí a igreja passa para o período atual, século XX, XXI. A igreja entra nesse período atual e chega até nós. Estamos no período da história retratado pela igreja de Laodiceia. Lembra aí, eu vou te perguntar de novo, em que igreja você congrega? Eu não estou falando da placa da sua igreja, do local da sua igreja, eu estou falando de uma dessas aqui. Nós aprendemos cada uma delas bem detalhado, se não bem detalhado, mas pelo menos demos uma boa noção para você. Então, estamos nesse período. Vivemos dias pelos quais nós temos que agradecer muito a Deus. Estamos vivendo em dias pelos quais nós, cristãos, não damos o devido valor, mas deveríamos dar muitas graças a Deus. Muito embora, em várias partes do mundo, na América Central, na África, na Ásia, no Oriente Médio, nós vamos ter grandes perseguições, mas no mundo todo, em geral, como um todo, nós vivemos um tempo de liberdade religiosa. Vivemos um tempo em que a igreja vive os seus dias mais confortáveis sobre a face da terra. Isso é perigoso. Isso é perigoso. Vivemos nos dias
das verdades relativas. Vivemos nos dias em que a verdade tem vários ângulos, em que a verdade é relativa, depende do ponto de vista. Dias do é proibido proibir. Vivemos nos dias do tudo vale, desde que me faça feliz. São dias muito perigosos em que a igreja está vivendo. A igreja evangélica no mundo está vivendo o desafio de ser fiel, não diante da perseguição contra a sua fidelidade, mas diante da liberdade de ser, diante da oportunidade de ser fiel. Eu não sei se você entendeu, eu vou repetir. O nosso grande desafio hoje não é a perseguição. O nosso grande desafio hoje é a liberdade que temos de ser fiel e se somos fiel ou não. Porque existe uma grande liberdade, eu já ensinei aqui, se eu não me engano aqui ou em um dos cultos dos lares, eu disse, olha, Jesus ele é tão bom, que ele disse assim, e conhecereis a verdade vos libertará. A verdade de Cristo é tão boa que ela nos liberta até dele mesmo, se quisermos. Porque Jesus não te força a segui-lo. E se você conhece a verdade, segue se quiser. Ele mesmo disse, se alguém quiser vir após mim, ele não forçou ninguém. A verdade está aí, mas o fato é que nós temos a responsabilidade de trabalhar com essa liberdade. Você dá liberdade para o filho e espera que ele seja fiel a ti, certo? Se ele extrapolar na liberdade, o que você faz? Você tolhe a liberdade. Jesus não. Jesus te deu a liberdade é sua. Agora veja bem, nós precisamos ter muito cuidado. Eu me lembro, alguns anos atrás, foi a festa do centenário das Assembleias de Deus no Brasil. Um pastor sueco, lá em Belém do Pará, pregando no centenário, ele usou uma expressão muito forte. Ele hoje é pastor da igreja onde Daniel Berg congregava. Daniel Berg foi o sueco que veio para os Estados Unidos, dos Estados Unidos viajou para Belém do Pará e foi um grande canal usado por Deus, um grande instrumento usado por Deus para trazer o pentecostalismo para o Brasil. Dali fundaram-se as Assembleias de Deus e começou o grande movimento pentecostal no Brasil. Esse homem, esse sueco, é pastor da igreja onde Daniel Berg congregava, e ele disse assim, olha, vocês precisam tomar cuidado. O avivamento que o Brasil está vivendo hoje, a Europa também já viveu. E se vocês não se converterem, foi essa a expressão que ele usou muito clara, e se vocês não se converterem, vocês vão viver o mesmo esfriamento que a Europa está vivendo. Eu quero trazer essa palavra aqui para hoje, para nós hoje, porque isso é sério demais. Nós vivemos talvez um cristianismo tão livre, tão solto, que eu acho que nós precisamos tomar uma decisão na nossa vida. Eu li e reli a biografia, já falei aqui, de William Tyndale, o homem que traduziu o Novo Testamento para a língua inglesa, morto pela Inquisição, morto, perseguido pela própria igreja como herege. E todas as vezes que eu leio a biografia dele, ou eu vejo algum vídeo dele, tem um vídeo documentário sobre ele no YouTube, se você quiser procurar, depois você fala comigo, eu te dou a como que fala? O spelling, o nome, não o link, mas o nome dele, porque é esquisitinho para escrever. Mas eu te dou o nome dele e você procura lá para você ver, porque ainda essa semana eu assisti parte desse documentário e quando eu terminei eu me ajoelhei e falei assim, Senhor, me converte, porque eu não sou crente. Eu preciso me converter de novo. Eu preciso te aceitar de novo, eu preciso seguir de novo os seus passos. Vivemos uma liberdade em que
Por termos a liberdade de expressão, não expressamos. Nós estamos que nem aqueles réus que chegam diante do juiz, e o juiz diz assim: você tem o direito de falar ou de permanecer calado. Você não precisa falar nada se você não quiser. E nós estamos vivendo o nosso direito de permanecer calado. E Jesus disse: ide, pregai o evangelho. Ide, pregai. Mas vamos lá. Se não prestarmos atenção, perderemos a oportunidade de marcarmos presença neste mundo, nessa nação, nesse tempo. Perderemos a oportunidade de influenciarmos a nação, influenciarmos a comunidade onde vivemos, porque nós estamos vivendo no período representado pela Igreja de Laodiceia. No entanto, nós não podemos nos conformar com a bancada da Igreja de Laodiceia. A Igreja de Laodiceia viveu um período muito complicado. Tinha liberdade, mas não fez. Laodiceia, eu quero entrar agora no texto, era uma cidade importantíssima, metrópole riquíssima, tinha tudo. Ela foi fundada por Seleucida Antíoco II. Ele deu esse nome a Laodiceia em homenagem à sua esposa Laodice. Laodiceia era rica por algumas razões. Tinha incontáveis jazidas de ouro. Em Laodiceia tinha muito ouro, naturalmente. Em Laodiceia haviam poderosas indústrias de tecelagem. O seu principal produto era a lã negra, raríssima. Era a lã negra. Havia um pó químico chamado pó da Frígia, que era usado para infecções dos ouvidos e nos olhos. Laodiceia tinha uma indústria da medicina ocular e auricular muito forte. Todas as rotas comerciais que ligavam a região ao ocidente passavam por Laodiceia. Todas as rotas. Era um polo, um centro comercial, industrial muito influente na sua época. A igreja de Laodiceia, ao contrário das outras que nós aprendemos aqui, ela fez um negócio interessante. Como era muito rico, como era muito poderoso, como tinha muita pompa, eles tinham muito contato com a política, eles tinham influência. Eu estou falando de Laodiceia, não estou falando de hoje não, calma aí. Depois vocês fazem o que vocês quiserem fazer, aí na sua cabeça. Eles tinham muita influência, então eles se uniram ao imperador, fizeram um acordão lá, e disseram, o imperador disse assim: mas vocês têm que adorar o imperador, porque aqui todo mundo adora o imperador. Não, nós vamos te adorar, fica tranquilo. Fizeram um acordo com o império, de adoração ao imperador, porque o imperador tinha um templo a ele em Laodiceia, e eles chegaram ao cúmulo de se reunir à igreja e falar assim: ó, não tem problema, porque Deus sabe que não é de coração, é só um acordo político, só para a gente não ser perseguido, então nós vamos viver bem aqui na cidade, fazer nossos negócios na cidade, ter as nossas coisas na cidade, e nós vamos ter influência. Mas nós não, é só de boca esse negócio, é só para inglês ver, como diz o ditado. Deus sabe que não é de coração. Aí, eles foram vivendo. É interessante que quando nós estudamos essas cartas, irmãos, contra duas igrejas não há repreensão, contra Esmirna e contra Filadélfia. Contra duas igrejas, o Senhor repreende severamente, Tiatira e Laodiceia. Mas somente uma igreja não recebe nenhum elogio do Senhor, e essa igreja é Laodiceia. Você pode pegar todas as igrejas, apesar de serem algumas repreendidas, algumas não.
todas tinham uma parte boa, todas tinham alguma coisa boa nelas. Laodiceia não. É sério. Onde você congrega? Vamos lá? Ao anjo da igreja que está em Laodiceia, escreve. Não se sabe exatamente quem que era o anjo da igreja de Laodiceia. Não se sabe quem era o pastor da igreja de Laodiceia nessa época. Nós sabemos pela Bíblia que um homem, amigo de Paulo, chamado Epáfras, foi pastor em Laodiceia. Lá, nós não sabemos exatamente a época, mas na sua carta aos Colossenses, Paulo cita Epáfras. Ele enviou uma carta aos Colossenses e pediu para que ela fosse lida em Laodiceia. Colossenses 4, 12 e 13, ele diz assim: Saúda-vos Epáfras, que é dos vossos, servo de Cristo, combatendo sempre por vós em orações, para que vos conserveis firmes, perfeitos e consumados em toda a vontade de Deus. Pois eu lhe dou testemunho de que tem grande zelo por vós, e pelos que estão em Laodiceia, e pelos que estão em Hierápolis. No versículo 16, ele diz assim: E quando esta epístola tiver sido lida entre vós, fazei que também o seja na igreja dos laodicenses. E a que veio a Laodiceia, de Laodiceia, lede a vós também. Existia, Paulo enviava cartas às igrejas e depois eles trocavam para ir conhecendo um pouco mais sobre a doutrina. Note que, agora eu quero que você preste atenção aqui, porque isso é sério. Note bem que a igreja de Laodiceia sofreu influência do ministério de Paulo. Paulo influenciou, o apóstolo Paulo mandou cartas para Laodiceia. Não está na Bíblia porque essa carta provavelmente foi perdida. Mas Paulo influenciou Laodiceia. Isso me dá um certo encorajamento, e eu não estou vendendo meu peixe, mas isso me dá um certo encorajamento, porque significa que, apesar de ter sido influenciado ou ter sido ministrado por um bom ministro, a igreja de Laodiceia não obedeceu. Significa que nem sempre ser pastoreada por um bom pastor, a igreja será boa. Deixa eu dar uma consertadinha aqui. Não são todos. Já falei para vocês que Judas teve o melhor pastor e o diabo entrou no coração dele. Então nós precisamos ter cuidado com a nossa vida diante daquilo que fazemos. É certo que em todas as ministrações que eu ministrei sobre essas cartas, eu disse que apesar da condição das igrejas, a todas elas o Senhor chamou de igreja. Todas elas são igreja. Cuidado como você trata a igreja do Senhor. O pastor pode estar podre, parte da igreja pode estar apodrecida, corrompida, comprometida, mas Deus sempre vai achar um remanescente dentro dela. É a igreja dele. E ele cuida da sua igreja. Aleluia. Outra coisa que eu fui muito claro aqui é que todas as cartas foram enviadas aos anjos das igrejas. Existe um senso comum em que os anjos da igreja são os pastores delas. Por que isso? Porque Deus trata com o anjo da igreja primeiro. E olha que ele trata. Olha que ele trata. Mas vamos lá. Não sabemos quem era o anjo, mas temos uma noção de quem pastoreou lá. Isto diz o amém. Isto diz o amém. Interessante que no dicionário da língua portuguesa se traduziu o amém por assim seja, como concordância. Agora é bom que você saiba que nem no grego nem no hebraico a palavra amém tem uma tradução exata. Nenhuma das duas línguas tem tradução exata. Por quê? O amém, a tradução mais próxima para o amém seria verdade e fidelidade. Essa é a tradução mais próxima que o português pode achar. Verdade e fidelidade. Ou seja, quando nós estamos dizendo amém, ou quando nós dizemos amém, nós estamos dizendo que o que foi dito está assegurado na verdade e na fidelidade de Deus.
Então cuidado com o que você diz amém. Porque aquilo que você diz amém, você está dizendo assim, ó, isso está assegurado na verdade e na fidelidade de Deus. Você não pode dizer amém para qualquer coisa. Porque Deus é fiel e verdadeiro. E a palavra amém está ligada diretamente a Ele. Tanto que Jesus vem e diz, isto diz o que? Isto diz o amém. Isto diz o fiel e verdadeiro. Em Números 23 e 19, a palavra de Deus diz que Deus não é homem para que minta, e nem filho de homem para que se arrependa. Deus é Deus. O Salmo 91 diz que a tua verdade é escudo e broquel. No profeta Isaías, no capítulo 65 e versículo 16, o profeta usa a expressão Deus da verdade, totalmente relacionado ao amém. Porque ele é verdade. Quando Jesus queria enfatizar alguma coisa, ele dizia assim, em verdade te digo. O amém está aí. A palavra amém está aí. No Apocalipse 19, 11, quando João tem a visão do Cristo glorificado, montado num cavalo branco, em glória, seguido por exércitos celestiais, ele diz assim, eu vi o céu aberto, e eis um cavalo branco, e o que estava sentado sobre ele chama-se fiel e verdadeiro. Paulo diz a Timóteo, se somos infiéis, ele permanece fiel. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. É bom que você saiba disso. Vou abrir um parênteses aqui. Paulo não falou se formos infiéis. Paulo falou se somos. O verbo é somos. Você pode olhar lá. Se somos infiéis. Paulo está dizendo que nós somos. Isto é inerente à nossa natureza. Somos infiéis. No entanto, ele permanece fiel. Aleluia. Podemos ser o que for, ele permanece fiel. Por quê? Porque a infidelidade para Deus, irmãos, seria autonegação. Isto é dele, ele é fiel. Infidelidade é autonegação e Deus não pode negar-se a si mesmo. Deus é Deus, isto diz o amém. Para um povo que se considerava rico, dono da verdade, absoluto, Jesus chega dizendo, fidelidade e verdade sou eu. Eu sou fidelidade e verdade. Isto diz o amém. Em outras palavras, ele disse, olha, o que eu digo está dito. Não muda. É verdade, é fiel, nada vai cair por terra. Aliás, vale para nós, porque Paulo fala na sua segunda carta aos Coríntios, no capítulo 1 e 20, ele diz assim, porque todas quantas promessas há de Deus, são nele sim, e por ele o amém, para a glória de Deus por nós. Paulo está falando aqui, não precisa contar as promessas que Deus tem para você. Basta você lembrar que tantas quantos forem, ou tantas quantas tiverem, tem em Deus, nele mesmo, a garantia e por ele a confirmação, o sim, para a glória de Deus, por nosso intermédio. Isso diz o amém, a testemunha fiel e verdadeira. Ele está aqui ratificando quem ele é. Amém, fiel e verdadeiro. O que eu digo... é verdade, o que eu digo é veraz. É como se Jesus dissesse em verdade, Isaías 25:1 diz assim, ó Senhor, tu és o meu Deus, exaltar-te-ei e louvarei o teu nome, porque fizestes maravilhas, os teus conselhos antigos são verdade e firmeza. É interessante essa palavra, porque Deus não muda. Os pensamentos de Deus não mudam no que se diz respeito a princípios. O que era pecado para Deus no Antigo Testamento continua sendo hoje. Ah, o que era pecado para um homem, era pecado para uma mulher. E o que era pecado para um homem, para uma mulher, era pecado para uma criança. Pecado é pecado. Às vezes eu me pergunto, mas por que Deus fazia isso? Não deixava nem as criancinhas viver, porque
quando Deus falava assim, ó, vai lá e mata tudo, é porque todos naquele lugar estavam debaixo do mesmo pecado. E a gente não entende. Para Deus é assim que funciona. Agora veja bem, Malaquias 3:6 diz assim, porque eu, o Senhor, não mudo. Deus não muda. O que era pecado ontem continua sendo pecado hoje. Pastor, mas o que, que é? Por que, que nós não somos destruídos? Ah, bom. Nós não somos destruídos porque Jesus entrou no lugar. Veja, senhor, irmãos, Deus é soberano. Eu não sei qual que é o seu pensamento de Deus, e eu tenho feito esses domingos, essa série bem didática para você entender, mas eu não sei qual que é o seu... Tem gente que pensa que Deus é um velhinho de cabelinho branco, barbinha branca, desdentado, com a bengalinha torta na fila do banco esperando a ajuda do governo. Deus é Deus, Deus é soberano, Ele não muda. Deus não entra nos nossos parâmetros. Deus tem o seu próprio parâmetro. Deus não pode ser colocado dentro daquilo que nós pensamos que Ele é, porque Ele é o Criador de todas as coisas. Agora, o que nos dá a segurança, o que nos dá aquilo que nós precisamos, é que Jesus, na cruz do Calvário, recebeu a carga de todos nós sobre Ele. Ele recebeu a culpa, Ele recebeu a pena, Ele recebeu a sua e a minha sentença. Por que é que estamos vivos? Por muito menos Jesus, ou Deus, destruiu Nínive. Por muito menos Deus destruiu Sodoma e Gomorra. Por muito menos do que nós estamos vendo hoje. Por muito menos. Qual a diferença? Existe uma cobertura na sua vida. Existe uma nuvem que não recua. E essa nuvem se chama graça. A graça de Deus nos alcançou em Jesus. A graça de Deus nos abraçou e nos cerca em Cristo Jesus. Isto diz o Amém, a testemunha fiel e verdadeiro, aquele que não mente, aquele que era, que é, que há de vir, o Deus que não muda. Isto diz o princípio da criação de Deus. Jesus está se identificando aqui. Eu sou Amém, eu sou fiel, verdadeiro. Vamos lá? O princípio da criação de Deus. Sabe o que significa isso? Eu falei aqui sexta-feira que nós precisamos, nós estávamos numa reunião de homens, eu falei, nós precisamos entender quem nós somos e quem Jesus é. E qual é a nossa relação. O que que Jesus é para você? Esse Jesus aqui que se apresenta, ele está dizendo, olha, antes de mim não houve ninguém. Eu sou o princípio da criação de Deus. Antes de mim, nada existiu. Eu sou o princípio. Eu sou o princípio. Dele se originam todas as coisas. João, falando de Jesus, no seu capítulo 1, e nos versículos 1 em diante, até o 3, pelo menos, ele diz assim, no princípio era o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus, e todas as coisas foram feitas por Ele, e sem Ele nada do que foi feito se fez. Ele é o princípio da criação, e nele tudo foi feito. Em Apocalipse, no capítulo 1, no versículo 11, ele diz assim, eu sou o alfa e o ômega, o princípio e o fim, ou o primeiro e o derradeiro. Aleluia. Alfa e ômega são respectivamente a primeira e a última letra do alfabeto grego. Ele está dizendo, olha, antes de mim nada houve, depois de mim nada haverá. Eu sou o que sou. Aleluia. Conheço as tuas obras. É interessante que nesse ponto aqui, em todas as cartas às igrejas, Jesus faz um elogio. Para a igreja de Laodiceia, não. Conheço as tuas obras. Nós já falamos, Jesus falou, Jesus usou o mesmo parâmetro para falar para todas as igrejas, o mesmo modelo.
E aí Jesus vem dizendo, eu conheço as tuas obras. Essas obras aqui, irmãos, eu já expliquei aqui, mas vale a pena relembrar para você, não é o que você faz no dia a dia, se você paga, se você deixa de pagar, se você arruma o banco, se você trabalha na igreja, não é diaconia. Essas obras aqui é o seu caminhar cristão. Eu conheço o seu caminhar cristão. Eu conheço a sua vida cristã. Aí Jesus entra. Que nem és frio, nem quente. Quem dera fosse frio ou quente. Assim porque és morno e não és frio nem quente, vomitar-te-ei da minha boca. Jesus é interessante. Ele usava, e eu falei aqui para vocês, algumas características geográficas ou culturais das cidades para onde ele estava escrevendo, para falar com aquele povo. É interessante que alguns quilômetros ou algumas milhas acima de Laodiceia estava a cidade de Hierápolis. Em Hierápolis tinham águas termais, fontes naturais de águas termais. Quando alguém tinha alguma doença de pele, alguma coisa que precisava ser curado, ia a Hierápolis, passava uma temporada lá, tomando os banhos de águas termais, águas que curavam e eram curadas das suas doenças na derme, na epiderme, na sua pele. Abaixo de Laodiceia estava Colossos. Em Colossos era o oposto. As águas eram geladas e o vento batia nas águas geladas e formava uma brisa fresca na cidade. Os ricos, os poderosos compravam casas de campo, tinham casas de veraneio em Colossos, porque ali era o lugar do frescor, trazia refrigério. Jesus usa essa característica natural da cidade, porque Laodiceia, os aquedutos vinham de Hierápolis para Laodiceia, a água passava e era morna, não era nem quente e nem fria. Quem estava fazendo a viagem de um lugar para o outro, não tinha geladeira, irmãos. Tinha que beber água, só que quando chegava em Laodiceia, não podia beber água. O máximo que se podia fazer era enxaguar a boca, para tirar a sequidão. Então as pessoas faziam uma bochecha e cuspia a água fora. Se tentasse beber, vomitava, água morna. Jesus usou isso, ele falou assim, ó, porque não és frio como Colossos e nem quente como Hierápolis, eu estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Em outras palavras, Jesus estava falando assim, olha, quem viaja a Hierápolis recebe cura, quem viaja a Colossos recebe refrigério, mas quem chega em Laodiceia tem um problema, porque vocês não trazem nem cura e nem refrigério. Quem passa por vocês vomita. Ha. Fall River. Quem passa por aqui está recebendo cura, refrigério ou estão vomitando? É sério. É sério. A igreja que você congrega tem cura para quem vem aqui? A igreja que você congrega traz refrigério para as almas aflitas? Ou será que as pessoas chegam no lugar onde você congrega e estão vomitando porque não suportam a mensagem, porque não suportam a falta de amor, porque não suportam as coisas que acontecem dentro do seio da igreja? O Senhor está cobrando de nós, porque não és frio e não és quente, vomitar-te-ei da minha boca. É sério o negócio. O negócio é muito mais profundo do que nós pensamos. Porque a igreja deveria ser lugar de cura, a igreja deveria ser lugar de refrigério, mas nós estamos tão acomodados.
Nós estamos muito bem com o nosso clubinho, nós estamos muito bem com o nosso grupo, falei aqui domingo passado. Nós estamos vivendo bem porque nós todos nos conhecemos, nós somos uma bênção. Ai, como eu gosto de você. Só que nós não estamos produzindo nem cura e nem refrigério para as almas que chegam sedentas aqui. Que tipo de água você está dando? Ah, meu Deus. Precisa converter de novo. Como dizes, rico sou. E estou enriquecido, de nada tenho falta. E não sabes que és um desgraçado e miserável e pobre e cego e nu. Acho que alguém já me ouviu dizendo aqui, irmãos, não faça propaganda da sua igreja. Já falei para vocês aqui. Ah, você precisa ir na minha igreja. Minha igreja tem de tudo, rapaz. Até ginásio para a gente bater uma bolinha tem. Tem tudo lá. Oh, lugar abençoado. Cadeira estofada. Aqui é o seguinte, aqui quando cai demais a temperatura, a gente coloca num nível bom. O pastor falou hoje aqui. Coloca num nívelzinho bom, que a gente fica tudo aqui bem. Se subir demais a temperatura, a gente baixa o trem. Vou ter que estar naquela faixa de conforto. Não pode suar, não pode passar frio. Tem que ter conforto. Crente vem para a igreja, tem que se sentir confortável. Banco não, você está louco? Banco. Aqui é almofada, meu amigo. Aqui... Não, aqui você sai bem. Não faz calo aqui, não. Aqui todo mundo é educado. Aqui não se dá um glória a Deus mais alto. Porque para não incomodar o vizinho. Que negócio que é esse? Tem que ser tudo confortável. Acabou o culto, nós temos aqui um fellowship. Tem que ter um cafezinho. Afinal de contas, nós somos uma família. É pecado isso aí, irmãos? Não. Não é pecado. Mas nós estamos assegurados nisso. Faz, você precisa ver a minha igreja. Minha igreja tem isso. Eu lembro de um pastor amigo meu. Muitos anos que eu não vejo. Já contei isso aqui também. Ele, quando começou a sua caminhada cristã, ele entrou no grupo de evangelismo da cidade. Eles começaram a bater, que nem os nossos amigos testemunhos de Jeová, a bater de porta em porta. Batia na porta, sábado de evangelismo. Saíram evangelizando. E ele chegou lá e... falou com o senhor, na porta da casa do senhor, falou, olha, na nossa igreja, é muito, o senhor precisa conhecer a nossa igreja. Nossa igreja tem isso, nossa igreja tem aquilo, tem departamento de jovens, de crianças, de adultos, de homens, de mulheres, a gente faz chá, faz café, faz noite da pizza, noite do sorvete, e o homem assim, sim. E ele falou que ele se incomodou com aquilo, porque nada do que ele falava interessava o homem. Ele disse que foi falando, e aí ele... disse que soltou uma palavra direcionada pelo Espírito de Deus. Eu não me lembro exatamente qual foi o versículo, mas seja qual tenha sido o versículo, não sei se foi sobre a verdade, não sei se foi que versículo que ele usou, que Deus amou o mundo, alguma coisa ele usou. E disse que naquele momento o sujeito deu uma atenção para ele. E ele começou a citar versículos, e conforme ele citava versículos, o sujeito começou a chorar. E o Espírito Santo falou para ele assim, olha, não é a sua igreja, é a minha palavra. Aleluia. Não é a sua igreja, é o meu nome que transforma. Para de fazer propaganda para a sua igreja, trabalhe para o reino de Deus, ganhe almas para Jesus falando e anunciando a Cristo. Deixa eu te dizer uma coisa, a hora que você anunciar Jesus, as pessoas vão querer saber onde é que você congrega. Você não precisa falar da sua igreja. Quando as pessoas virem Jesus em você, falam, mas onde é, o que... O que, que é que tem em você? Vem comigo, tem que fazer igual André fez com Felipe, ou Felipe fez com André, nem lembro. Já deu nó aqui. Vem e vê. Natanael, né? Vem e vê. Vem aqui comigo, vamos ver lá, que você vai ver, que você vai gostar. Aí sim, aí você traz. Mas enquanto nós ficarmos falando da nossa condição, do que nós temos, nós estamos vivendo no conforto. E eu falei aqui, é perigoso demais. E aí vem Jesus falando assim, olha, rico sou, como dizes, rico sou, estou enriquecido, não tenho falta de nada, tenho ouro, tenho comércio, tenho a lã negra, tenho pó químico, nossa medicina é muito boa, temos tudo. Você não sabe que você é um desgraçado e um miserável
e um pobre, um cego e um nu. A autossuficiência daquela igreja estava matando ela. O ter tudo daquela igreja estava afundando ela. Estamos vivendo no tempo em que nós não temos falta de nada. Quando o som dá um crequezinho, alguém já... Nossa, pastor, o som está ruim, hein? Se dá uma desafinadinha aqui em cima, já acha que tem que mudar o grupo de louvor. A nossa autossuficiência está nos colocando numa posição complicada diante de Deus. Estamos vivendo num tempo em que confiamos naquilo que temos. A igreja vive uma mesmice espiritual perigosíssima. Porque entra ano e sai ano, entra dia e mês. Quarta, domingo, trabalho. Estamos ficando por aqui de trabalho, trabalhamos noite e dia, ganhamos, fazemos coisas, investimos em coisas, mas Deus não está se agradando da sua igreja. E você pode achar que essa palavra é dura, mas ela é profética. Só vai prosperar espiritualmente se você entender que existe a necessidade de prosperar espiritualmente. Falei aqui quarta-feira. Só vamos prosperar espiritualmente quando nós investirmos no espiritual. Só prospera materialmente quem acredita que precisa mais, que precisa, tem que melhorar. Se você achar que está bom, você não precisa prosperar. Nós achamos que está bom. Nós não nos incomodamos mais. Está tudo bem. Nós nos basicamente, tanto faz se a irmã Maria vir na igreja ou se ela não vier. Às vezes passa 3, 4, 5 domingos, a pessoa não vem na igreja e você também não. Ah, olha, cadê aquela... Às vezes alguém chega em mim e fala assim, pastor, cadê aquela pessoa que vinha na igreja? Não, mas faz 3 meses que não vem, agora que você sentiu falta. Faz 3 meses. Nós estamos vivendo um tempo tão difícil para pastorear, porque assim, as pessoas não são assíduas à igreja. Então, faltar 1 ou 2 domingos é normal. E eu não estou dizendo que você tem que se descabelar, não. É que existe uma diferença muito grande de hoje para algum tempo atrás. Mas assim, se precisar faltar, não tem problema. Quando você falta um domingo, e eu quero deixar aqui bem claro, irmãos, nós estamos em família, liga para mim se você puder, porque eu não me preocupo. Tem gente que vai para o hospital, fica internado, quando sai, é pastor, eu tive internado. Tipo assim, você não foi lá me visitar. Mas nem sabia, caramba. Já falei para os irmãos aqui que às vezes minha bola de cristal dá problema. Tem que avisar. A Bíblia diz para nós comunicarmos as nossas necessidades aos santos. Fala um com o outro, liga para a irmã. Não quer ligar para o pastor? Liga para alguém mais próximo de você. Fala, ó, avisa o pastor que eu estou internado, que estou assim. Aí tem aqueles crentes que, não, vou passar isso aqui, está tudo bem. A Bíblia diz que a oração do justo pode muito em seus efeitos. Aleluia. Nós precisamos orar uns pelos outros, nós precisamos estar uns com os outros. Eu sou casca grossa, eu não gosto de ninguém me visitando em hospital. Se eu ficar internado, eu aviso algumas pessoas, mas não quero. Eu sou aquela pessoa que não quero ninguém lá. Mas se você for, eu não vou te tratar mal. Porque eu sei da sua intenção. Eu sei do seu gesto. Eu sei que Deus te abençoe e me abençoa com a sua presença. Mas eu sou assim. Eu aviso algumas pessoas. Agora, veja bem. Nós precisamos entender que estamos tão acostumados com esse negócio, a gente não precisa, não tá, não, pastor, esse negócio de evangelismo, aí vai chegar gente nova, aí vai dar trabalho, porque eles não são igual a gente, sabe? Até se encaixar, povo, né? Tem um rapaz aqui, e... Ele chega um pouco atrasado, eu acho que devido ao local onde ele mora. Mas hoje eu tive a oportunidade de conversar com ele. Eu falei assim, eu percebi que você grava os cultos no seu telefone.
Ele fala, porque eu procuro mandar para o máximo de pessoas que eu puder. Aleluia. Eu falei assim, ó, vai, faz o seguinte, vai lá no blog, tá, mostrei no boletim para ele. Pega todas as mensagens que você quiser e manda para as pessoas. Abençoe, é a forma que ele está usando para abençoar vidas. Eu falei aqui para os irmãos, Deus está fazendo uma obra. Às vezes a gente pensa, não, só no mundinho pequenininho, nós precisamos pensar maior, precisamos pensar mais longe. Nós temos testemunhos de pessoas que têm sido salvas, irmãos, de maneira poderosa, por causa da pregação do Evangelho desta igreja. Você é parte dessa obra. Não pense em parar de jeito nenhum. Vamos continuar, senão eu fico aqui até amanhã. Nós precisamos crescer espiritualmente. Nós precisamos crescer espiritualmente. A igreja se sente tão forte, tão poderosa. Às vezes eu me incomodo demais com algumas coisas, vocês não fazem ideia. Pastor amigo, um pastor conhecido, foi pregar numa igreja. E ele disse assim, olha, eu nunca havia entrado numa igreja como aquela, rica. Ele disse que era que nem estofamento de avião de primeira classe, os bancos, individuais, reclináveis, um negócio fora do comum. Não tinha esse negócio de som assim aparente, nada aparente, não, era tudo embutido, tudo, a igreja parecia o céu. Ele disse que ele entrou na igreja, pregou no sábado à noite e saiu da igreja triste, triste, carregado, triste, e foi orar. Ficou incomodado a noite inteira, ele disse que só dormiu às 5 horas da manhã. A noite inteira, enquanto ele estava orando, Deus falou com ele, falou, eu não estou lá. Essa igreja está em pecado grave. Ele disse que levantou às 7 horas da manhã para o culto matutino do domingo e falou com Deus. E aí Deus falou, você não vai pregar o que você preparou para pregar. Mas o que, que eu vou pregar? Ele falou, vai lá e abre a sua boca que eu vou te usar. Glória a Deus. Ele chegou na igreja de manhã e o pastor falou para ele, pastor, vamos lá no meu gabinete que eu sempre oro antes com os pastores convidados. Ele falou, vamos lá. E eles foram e oraram, e aí Deus incomodou ele. Ele falou assim, pastor, tem um negócio para lhe dizer e não é muito agradável. Ele falou, pode falar. Ele falou, Deus falou comigo essa noite que ele não entra aqui nessa igreja, que essa igreja está em pecado. Ele está aqui hoje porque eu entrei aqui, ele está comigo, mas na hora que eu sair é capaz dele sair junto comigo. E o pastor falou assim para ele, falou, eu sei da condição da igreja, mas qualquer passo que eu der aqui, eles me destituem. Chegou num nível tão difícil que eles me destituem. Então tem que ser alguém de fora. Eu tenho orado para Deus trazer alguém de fora para causar um rebuliço aqui. E ele falou, tá bom então. Então posso fazer o que eu vou fazer? Ele falou, pode, você é de fora mesmo, depois você vai embora, faça o que Deus colocar no seu coração. Ele falou, tá bom. O pastor estava contando que ele não lembra o que ele leu. Ele não lembra o que ele pregou. Ele disse que com 20 minutos de pregação houve um movimento na galeria da igreja e pessoas começaram a descer e ele achou que as pessoas iam embora da igreja. E eles começaram a chegar diante do altar e jogar cigarro, camisinha, preservativos, tudo em cima do altar. Drogas. Gente começou a vir de tudo, a igreja inteira se prostrou diante de Deus. Ele falou, nós começamos o culto 8 horas da manhã, 3 horas da tarde tinha gente ajoelhada chorando, porque Deus quebrantou aquela igreja. É só pela ação do Espírito Santo que se pode mudar uma igreja. Não, se, não, não sou eu, não há ninguém tem esse poder a não ser o Espírito Santo. Aleluia. Aconselho-te que de mim compres ouro provado no fogo para que te enriqueças. Há quem diga que Jesus estava sendo irônico aqui com essa igreja, porque na Bíblia inteira Deus diz para pegar de graça. Isaías, ele diz assim, vinde comprar sem dinheiro. Aqui Jesus fala assim, olha, eu te aconselho, já que você é rico, você tem tudo, você acha que você é suficiente, aconselho-te que de mim compres ouro provado no fogo,
para que te enriqueças. Irmãos, Jesus, em outras palavras, estava dizendo assim: não é o teu ouro. Sem a ação do Espírito Santo, não é o dinheiro que você faz, não é a riqueza que você ajunta, não é aquilo que você possui, os bens, os carros, as fazendas, as terras, mas é só pela ação do Espírito Santo de Deus em sua vida. É a presença de Deus na sua vida que te enriquece. Me lembro daquela história que virou até um hino, uma música, de um fazendeiro muito rico, muito, muito rico. E um dia o fazendeiro pegou seu cavalo e foi ver os seus empregados, e ele chega e tinha o capataz, o João. E ele chega no João lá no meio da roça e diz assim: João, como que está aí tudo? Ele diz assim: está tudo bem, senhor. Os trabalhadores estão trabalhando, está tudo bem. Ele bateu um papo ali com o João e virou o cavalo para sair. O João falou: patrão, espera só um pouquinho, eu estou preocupado com o senhor. Ele falou assim: o que foi, João? Ele falou assim: eu tive um sonho essa noite. Ele falou: é verdade. Eu sonhei que o homem mais rico desse vale morria essa noite. E o patrão foi embora para casa e colocou aquilo na cabeça. E não conseguiu dormir, e passou a noite, acordou, e no outro dia, logo cedo, alguém bate na porta. O patrão, aconteceu uma desgraça. Ele falou: o que foi? O João morreu. O João era o capataz crente, era o servo de Deus. Só tinha uma casinha de madeira, vivia lá de favor dentro da fazenda. O João teve um sonho que o homem mais rico do vale ia morrer. E o Senhor pegou ele e levou para a glória. A riqueza do crente não está nos bens, não está no ouro, não está no dinheiro. A riqueza do crente está no Senhor. Deus é suficiente na sua vida. Não pense que você precisa ter muito para ser feliz na presença de Deus. É a presença dEle que te faz feliz. Aleluia. Ouro provado no fogo, e roupas brancas para que te vistas e não apareça a vergonha da tua nudez. Nós somos ricos, nós temos a lã negra. Daqui se exporta tecido negro para o mundo inteiro, dizia Laodiceia. Nós somos conhecidos no mundo por causa da nossa tecelagem. Até parece um lugar que eu vivo, a cidade da tecelagem, né? Aqui nós fazemos coisas para o mundo inteiro. Dá um dinheiro, gente, que vocês não fazem ideia. Jesus está falando assim: olha, aconselho-te que de mim compres vestes brancas. Aconselho-te que de mim adquiras santidade. Ah, meu Deus. Eu me lembro quando alguém fala assim: quem são estes de vestes brancas que estão chegando? E uma voz disse: esses são os que lavaram as suas vestes no sangue do Cordeiro. Eles vêm da grande tribulação, mas eles são santos, santos, santos. Estes são os santos que vêm da grande tribulação. Eles lavaram as suas vestes, eles são santos na presença de Deus. O Senhor requer santidade. Santidade, santidade, porque eu sou santo, diz o Senhor. Não é a sua roupa, não é aquilo que você veste, é aquilo que você é em Jesus. E que unjas os teus olhos com colírio para que vejas. Nós temos aqui os colírios, o pó da frígia. Aqui nós desenvolvemos os melhores remédios e medicina para os olhos. Aqui em Laodiceia nós não temos problema com esse negócio de olho e ouvido. Jesus fala assim: olha, eu aconselho-te que de mim compre colírios. Unjas os teus olhos com colírio para que vejas. Vocês têm muita coisa para o físico, mas a sua visão espiritual está curtinha, curtinha, curtinha. Irmãos, nós somos aquela geração
que coloca a nossa esperança em médicos. E eu não estou pregando contra a medicina, porque Deus que dá inteligência para os homens desenvolverem coisas. Mas nós vamos em tudo quanto é especialista primeiro, nós vamos desvir, tem um lá na Flórida, vai, viaja para a Flórida, porque o caso é sério. Não, tá na Califórnia desenvolveram um negócio, vai para a Califórnia. Não, na África, em Cuba, e a gente, o ser humano se bate, se tromba, Japão, China, Israel. Depois, quando tudo dá errado, vai para Macumba, vai para isso, vai para aquilo. Quando tudo dá errado, vem para a igreja já. Ah, vai morrer, deu uma semana de vida. Só Deus para ter misericórdia. Por que que não procurou Deus antes? Ah, pastor, está dizendo que crente não pode ir no médico? Deve. Só que eu estou dizendo que quando a doença bater na sua porta, e vai bater, porque não espere que você seja super-homem, que Deus não fez super-homem, isso aqui vai corromper. Paulo falou que o nosso corpo corrompe. Vai corromper, você vá aos pés de Jesus primeiro. Porque Jesus, ele pode te curar milagrosamente, ou então ele pode usar médicos para te curar. Mas ele vai te direcionar para o lugar certo. Irmãos, tem gente que morre por causa de cirurgia errada. Que Deus nos livre disso. Eu vi o testemunho de uma menina ontem que passou. Mas ela disse assim: nós fomos orando e veio a primeira cirurgia, a segunda cirurgia, a terceira cirurgia, e o médico falou: vai ter que amputar o braço, e depois não amputou, e foi, e foi, e foi, e nós orando, e o Senhor usou a quimioterapia, a radioterapia, fisioterapia, e eu estou com os meus movimentos quase que completos de volta, porque ela é baterista. Ela falou: eu louvo a Deus na bateria, e eu não podia perder o braço, e Deus sabia disso. Deus sabe o que faz. Nós precisamos colocar nossa confiança nele. Ele está dizendo assim: ó, você tem que ter visão espiritual. Para de olhar para o mundo só. Apresente a mim primeiro. Nós nos questionamos por que que Deus não faz milagres mais. Porque nós não vamos mais a ele. Nós vamos em tudo. Procura o naturalista, procura o isso, procura todos os istas que você pensar. Depois, se der, a gente procura Deus. E quantos que procuram Deus recebem a cura e nunca mais aparece? É o evangelho pregado por aí. Um Deus que só está para servir as minhas necessidades e as minhas. E Jesus está falando assim: olha, unja os teus olhos com colírio para que veja a realidade, para que tenha visão espiritual. Lembra do moço de Eliseu? Eu falei aqui há poucos domingos atrás. Ai, meu senhor, os exércitos da Síria, do Ciro cercaram a nossa casa. Vamos perdido. Eliseu olhou para ele e falou assim: Senhor, abra os olhos dele para que ele veja. Irmãos, nós precisamos orar para que Deus abra as nossas visões espirituais. Para que você e eu comecemos a ver lá na frente. Para que Deus coloque visão espiritual em nós. Para que nós possamos ver o espiritual em primeiro lugar. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. Aí ele vem. Jesus fala de cego dirigindo cego, né? Que cego que dirige cego não vai para lugar nenhum, né? Aí vem Jesus e fala assim: aqui é lindo, irmãos, porque Jesus está por aqui, como diz o ditado, pura, está para vomitar, e apresenta a graça. E fala assim: eu repreendo e castigo a todos quantos amo, se pois zeloso e arrepende-te. Não é lindo esse negócio de Deus? Isso que Deus faz com a gente, essa graça apresentada, isso é misericórdia, isso é graça. A graça é o favor que nós não merecíamos. A misericórdia é aquilo que merecíamos, ele tomou no nosso lugar. É um amor incondicional da salvação. A única condição é aceitar. Jesus olha para a sua igreja e fala assim: está tudo errado. Mas se você se arrepender,
tem graça para você. Amém. Pastor, para mim não tem mais jeito. Tem. Para você tem jeito. Em nome de Jesus. Aleluia. Pastor, eu estou todo enrolado. Não tem problema. Deus desenrola, te ajuda a passar por isso, mas tem jeito para você. Em nome de Jesus. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e com ele cearei, ele comigo. Essa palavra aqui a gente usa para evangelismo, né? Não é para evangelismo, irmão. Isso aqui é para a igreja. Isso aqui é tão sério que Jesus fala assim para essa igreja: ó, eu estou do lado de fora, batendo na porta. Não estou aí com vocês. Eu não estou dentro dessa igreja. Eu estou do lado de fora, batendo na porta. Se você abrir, eu vou entrar, vou cear com você, nós vamos fazer festa. Vamos ter relacionamento, porque comida é relacionamento. Vamos sentar na mesa junto, comer junto, ter um momento de comunhão juntos. Mas eu estou aqui do lado de fora. Isso deveria arrepiar qualquer crente. Eu me lembro de um grande pintor que fez uma obra muito famosa. Um quadro com uma porta, um coração representando a casa, uma porta e Jesus à porta batendo. E os críticos, assim que esse quadro saiu, os críticos criticaram o pintor porque a porta não tinha fechadura. E aí perguntaram pro pintor por que que a porta não tinha fechadura. Ele disse assim: porque o coração é a única porta que só tem fechadura pelo lado de dentro. Jesus só bate. Ele não vai abrir porque não tem fechadura pelo lado de fora. Quem tem que abrir o coração para ele é você. Ele espera que você abra o coração. Ele está à porta e bate. Ao que vencer, concederei que se assente comigo no trono, no meu trono, assim como eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Isso aqui, irmão, só para você entender. Em Mateus, se eu não me engano, no capítulo 22, eu anotei aqui só para a gente, no capítulo 20, a mãe de dois meninos, como diz lá no Sergipe, dois meninos, chegou em Jesus e falou assim: Jesus, eu tenho um pedido a fazer. Jesus falou: fale. Eu queria te pedir que Tiaguinho e Joãozinho sentassem contigo no seu trono. O Tiaguinho e Joãozinho? É, Tiaguinho e Joãozinho, meus dois meninos. Olha, eles podem beber o cálice que eu vou beber? Eles estavam perto, né? Já só de butuca, acho que eles já tinham combinado com a mãe. Nós não podemos pedir, mãe, mas se a senhora chegar e pedir, Deus, Jesus não vai recusar o pedido da senhora, né? Aí eles vieram assim: podemos, Jesus? Claro que nós podemos. De fato, vocês beberão do meu cálice. Do mesmo cálice que eu beber, vocês beberão. Mas esse negócio de assentar no trono não é comigo. Esse negócio é com meu Pai. Eles venceram. É interessante que aqui Jesus coloca a responsabilidade no Pai. Agora, aqui no Apocalipse, porque ele já tem todo o poder no céu e na terra, ele disse assim: a quem vencer, eu farei que se assente comigo no meu trono. João e Tiago estão lá, porque Tiago foi morto ao fio da espada lá em Atos, logo no começo de Atos, se não me engano, no 5, ele foi morto. João foi lançado na caldeira de óleo quente, de azeite quente, não morreu, colocaram ele na ilha de Patmos para morrer, e lá ele teve a visão do Cristo glorificado, e nós estamos estudando sobre isso hoje. Mas também venceu. E nós? E você, igreja? Aleluia. Jesus está chamando você para vencer essa corrida. Eles venceram. Nós estamos no caminho. Nós não podemos voltar atrás. Eu sei que essa mensagem é dura. Eu sei que essa mensagem é bem arrochada, como diz lá no Nordeste do Brasil. Só que eu já usei aqui uma expressão que usa-se lá no Nordeste também, que pé de galinha não mata pinto. A galinha pisa no pintinho, mas não mata, porque ela sabe pisar. Né? Eu tenho certeza que a palavra é dura, mas não vai te matar, ela vai te ressuscitar. Eu tenho certeza que se você pensou, só passou na sua cabeça em desistir, hoje Jesus está falando para você: olha, você precisa vencer.
E mais do que isso, ele está te oferecendo algo. Ele está te oferecendo ouro provado no fogo. Ele está te oferecendo vestes brancas, colírio para os olhos. Ele está te oferecendo vida. Ele está à porta do coração e batendo. E você pode dizer assim para mim, pastor, já deu. Hoje Deus tem renovo para você. Hoje Deus tem renovo. Andrew, could you help us, please? Eu quero terminar até as duas, a gente termina, irmãos. Mas as duas, as dois para daqui a pouco. Mas eu quero que você feche os seus olhos. Se você quiser ficar de pé, sentado, não tem problema. Feche os seus olhos, fale com Deus agora. Converse com Deus, porque nós cantamos aqui, nós falamos aqui, nós fazemos as coisas aqui, mas nós precisamos praticar as coisas que fazemos aqui e que falamos aqui. Peça para o Senhor renovar a sua vida hoje. Peça para Ele fazer uma obra especial em você hoje. Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração, porque muito do que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor. Porque muito do que há dentro do meu coração necessita mais de ti. Cante agora você. Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração, porque muito do que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor. Porque muito do que há dentro do meu coração necessita mais de ti. Porque muito? Porque muito do que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor. Porque muito do que há dentro do meu coração necessita mais de ti. Senhor, nós te louvamos, nós te agradecemos. Nós necessitamos muito, muito, muito de ti. Nós precisamos de um renovo, Senhor. Quebranta, quebranta corações, liberta vidas, trabalha, Senhor, de forma especial. No nome de Jesus, ó Deus, liberta, quebra fortalezas hoje, lança por terra todo principado, toda potestade que tem lutado contra a tua obra nesse lugar. No nome de Jesus, ó Deus, nós estamos orando. Visita as nossas casas, visita as nossas famílias, visita os nossos filhos, os esposos e esposas, Senhor,
tira todo aquilo que não pertence a ti. Traz cura espiritual. Santidade, santidade, santidade ao Senhor. Pai, dê-nos vestes brancas. Ah, Senhor, que a nossa nudez não seja vista. Ah, meu Deus, que a nossa nudez não seja vista, mas que nós possamos ser aqueles que encontrarão contigo, que foram lavados no sangue do Cordeiro. No nome de Jesus, ó Deus, no nome de Jesus. Pai, dê-nos uma semana na tua presença. Que essas mensagens não fiquem só como mensagens, mas que haja transformação em nós, pelo teu Espírito. No nome de Jesus nós oramos e agradecemos. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja sobre todo o povo de Deus, hoje e sempre. Todos digam: Amém. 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 Deus abençoe.